vendo aqui do lado o abertão? É de boa, não tem buraco, é só capim. Por trás, por baixo, te levo lá. Bateu o joelho aqui nesse topo, ó. Não tem, velho. Raizona. Tá foda, velho. Você vem, jogou de lado, pegou aí, já era. Ligada a porra, caralho! Isso aí, salve galera, TRF 450. Passada a primeira parte do morro, tá foda. E é isso aí, tá valendo essa porra. Ele puxar com a árvore e puxar com a moto. Ô, oh, traz a corda aí! De buraco. Bicho, agora limpou tudo isso aqui, ó. Agora tá. Ó, vou te falar a verdade, você tem que vir voado, senão você não vai não. Vem no pau mesmo, assim, segundinho ou primeirinha, sem ficar embreando. Ah! Se ficar embreando, ela vai ficar parando, vai ficar cavucando. É, primeira. Cuidado com as pedras aqui, hein. A parte do... Imposto, viu? Olha lá as pedras onde foi parar. Eu vi, hein? Não, vou levar o cara pra subir ali do lado, hein? Mas eu vou subir. É porque ali você leva lá pra onde desceu quando é desistir do morro. Ele vai ficar em cima do morro junto com nós. Quanto tempo? 5 minutos. Pode passar pedido de 10 minutos.
moto. Capacete, lateral. Pô, vai jogar fora essa peça aqui? Vai com a perna. Um, dois, três, já. Desliga não, hein? Liga não. Foi de frente, pegou? Espera um pouquinho, respira um pouco, hein? Ô Gabriel, eu tava pendurando sua peça aí na árvore, ó. Eu ia pendurar a sua peça da moto aí na árvore. Viu? Não gasta marcha não. Liga o farol da moto.